mutirão do diabético de Itabuna, ele nasceu a partir da experiência que eu vivi durante meu doutorado na Universidade Federal de São Paulo, onde eu fiz retina, e lá existia um projeto onde se atendia grande quantidade de pacientes, em torno de 1.000, 1.500 pacientes, a cada 2 meses, para prevenção da retinopatia diabética. E quando foi em 2004, quando eu voltei para o interior da Bahia, na cidade de Itabuna, para trabalhar no hospital privado, eu pensei, por que não tentar fazer aqui num local que é muito mais carente, provavelmente no interior do Nordeste? E daí eu convenci os médicos locais da clínica e chamei os funcionários do próprio hospital, fizemos um projeto piloto e em 2004 nasceu o primeiro mutirão do diabético realizado em Itabuna. E daí criou-se um desafio de tentar fazer algo maior no próximo ano. Sempre a gente fazia no mês de novembro, que é o mês do diabético, 14 de novembro é o dia que se comemora o combate ao diabetes no mundo inteiro, que é o Dia Mundial do Diabetes. E daí, quando foi em 2005, já com uma parceria com a Associação dos Diabéticos local, a ASDITA, Associação dos Diabéticos de Itabuna, a gente começou a mexer um pouquinho com a parte educacional desses pacientes, medindo glicemia, envolvendo um pouquinho a essas pessoas, não só no exame do fundo do olho, mas falando que a pressão é importante, exercício físico é importante, mas ainda pequeno, mas atendendo um número maior de pacientes. Daí envolvendo essas três principais áreas, que estão justamente a primeira causa, o diabetes é a primeira causa de amputação, primeira causa de cegueira, primeira causa de hemodiálise que existe no mundo. Então, no mutirão que começou do olho, já envolvemos, em 2007, já estava envolvendo essas três especialidades. Trouxemos o know-how de comemoração do Dia Mundial do Diabetes, com todos os instrumentos de mobilização que esse projeto traz, como o círculo azul, que é a marca do diabetes, a luz azul, que é a luz símbolo do diabetes. Isso foi muito bom, porque a gente já tinha uma cidade se preparando para abraçar a causa. Quando chegou todo esse material de mobilização e sensibilização, daí foi que a gente atingiu a cidade em cheio. E a mobilização foi muito maior, partimos para fazer, além da parte de atendimento que já estava talvez a mais completa do país, que é atendimento do olho, do pé e do rim, partimos agora para fora do hospital e fizemos uma feira de orientação de alguns serviços mais educacionais, não só para o diabético, como para também para os familiares, os não diabéticos e para a sociedade. Que não adianta ser orientado. A gente sentiu que não adiantava orientar só o diabético, muitas vezes com baixo nível sociocultural, e ele não entendia tão bem, ele era examinado, mas muitas vezes no outro ano voltava até pior. A gente tinha que conversar com os familiares. E essas oficinas de orientação realmente ajudaram muito a gente enriquecer esse projeto já tão rico no que diz respeito à assistência. Em 2009 e 2010, nós já tínhamos 600, quase 700 voluntários no dia, já com uma campanha realmente muito forte. E daí, outro diferencial aconteceu no ano de 2010. Uma TV aberta abraçou o projeto e a gente começou a ter um programa de televisão, um programa de 2 horas, todo voltado ao diabético, dentro do mutirão. Então, a gente já tinha uma parte de assistência completa, avaliação de olho, pé e rim. Nós já tínhamos uma feira educacional cada vez mais forte, desde advogados falando de direitos que são constitucionais, que são importantes, todos relacionados à defesa do paciente diabético, seus direitos, à educação física, a importância da educação física na vida desses pacientes, tão importante para evitar até que o paciente continue diabético ou que diminua a dependência dele dos remédios. Uma série de coisas, psicologia para desmistificar o diabetes como doença, melhorar a adesão. Então a gente começou a investir com pequenos projetos em cada um desses setores. Por exemplo, só participava dessas feiras nossas de saúde, essa nossa feira, áreas que trouxessem um projeto realmente muito eficaz para a gente tentar chegar na mente e no coração dessas pessoas que tinham um nível sócio, que têm um nível sócio econômico e cultural, muitas vezes muito baixo, e é uma doença muito difícil de ser entendida. Então, isso foi em 2009, 2010, em 2010 esse formato é o formato que vem até hoje, só que cada vez maior. Hoje a gente tem já
um nível de só de voluntários, quase 900 no dia. A gente tem uma campanha, uma força na internet, no pré-mutirão, muito forte, com mais de 5 mil seguidores nas redes sociais, com vários grupos de várias ordens diferentes. Em 2013, nós criamos uma outra ação importante de mobilização para aumentar a ansiedade, para a chegada do grande dia, o dia D, o dia de combate ao diabetes em Itabuna, que foi a Pedalada Azul, que somente em 3 dias mobilizamos em torno de 130 ciclistas e fizemos uma grande volta na cidade, uma volta chamando a atenção de toda a cidade, com carro de som, as bicicletas todas enfeitadas. Então essa capacidade de mobilização é que impressiona a gente, é como se a cidade estivesse com o coração aberto para tentar se unir contra uma doença. Nos últimos anos, as redes sociais, a internet como um todo, foi realmente uma arma que projetou bastante o nosso evento. Assim. Principalmente com a população mais jovem, a gente conseguiu chegar e divulgar nas nossas redes sociais. Por exemplo, tem gente de Israel, gente da Síria, curtindo o que a gente faz aqui em Itabuna, que realmente provavelmente deve ser um dos maiores eventos de combate ao diabetes do mundo. A partir do exemplo do Mutirão do Diabético de Itabuna, a Sociedade Norte e Nordeste de Oftalmologia, justamente com o CBO, Conselho Brasileiro de Oftalmologia, desencadeou campanhas neste ano de 2012 em várias cidades e capitais do Norte e Nordeste. Então, isso foi de extrema importância, porque isso foi uma mobilização gigantesca, já uma mobilização de coordenada em grande escala em muitas capitais, tendo como exemplo o que acontece aqui em Itabuna. A dinâmica do atendimento do mutirão do diabético de Itabuna, ela consiste inicialmente numa identificação, vai triar os pacientes que são verdadeiramente diabéticos. Esses pacientes diabéticos, eles passam por uma entrevista através de uma ficha questionário. Daí os pacientes dessa própria fila já têm a pupila dilatada e quando eles entram no local de exame, que é o hospital, dentro do hospital, existem várias salas com cadeiras dispostas em semicírculos. Um especialista de retina, ou um oftalmologista especializado em retina, e esse especialista no meio, no centro, esse especialista ele vai examinando os pacientes e rapidamente ele consegue classificar a doença do diabetes na retina, caso o paciente as tenha. Graças a Deus, 80% dos pacientes geralmente são normais, não tem alteração na retina. E esses pacientes que não têm alteração na retina, e é a gravidade do que acontece na retina que vai ditar toda a dinâmica do atendimento, os pacientes que não têm alteração na retina ou que têm alteração leve, eles vão direto para uma outra estação, que é a do exame avaliação do pé. É uma triagem grande, onde tem mais de 30 pontos de exame, toda realizada por acadêmicos de enfermagem, de medicina, previamente treinados com seus monitores especialistas em pé diabético. Eles vão avaliar se tem, como é que está a sensibilidade, alguma deformidade. Isso já é toda uma sistemática de triagem do pé diabético. Daí, só que os pacientes que foram detectados no exame de fundo de olho terem uma gravidade maior, uma retinopatia diabética com risco de perda de visão, mais importante, esse sim, antes de ir para o exame do pé, eles passam por uma estação, que é a estação do exame do rim. Do exame do rim, porque esses pacientes têm mais riscos de ter a nefropatia diabética, que é em torno de 20% dos pacientes. Lá eles colhem sangue, são exames mais especializados, talvez um pouco mais caros, e a gente consegue fazer num número menor de pacientes. Eles vão colher sangue, fazem o exame da proteinúria na urina na hora e passam por um grupo de nefrologistas que vão avaliar, quantificar isso e avaliar quanto o risco de nefropatia desses pacientes. E esses pacientes graves, ali mesmo, eles já realizam o tratamento da retina gratuitamente, que é a fotoablação a laser na retina, porque existe um risco muito grande de cegueira nesses pacientes. Então eles já saem de lá tratados. E depois todos vão fazer o exame do pé diabético, assim como os que não são graves. No final são orientados, essa ficha fica e esses pacientes são encaminhados para a parte educacional do mutirão, que já é fora do hospital, numa grande praça na frente, onde existem mais de 20 estantes com serviços diferentes, onde a gente consegue cercar o diabético e o não diabético e a sociedade que está lá, com vários setores multiprofissionais que vão trazer informações extremamente importantes para o diabético. Esses dados que nós levantamos, eles são avaliados através de um grupo de pesquisa
E a gente tem esse perfil do paciente diabético, esses dados são publicados e são importantes para ser usados até a nível de saúde pública. A sensação que eu tenho quando termino o mutirão é uma sensação ambígua. É uma sensação de dever cumprido, mas é uma sensação assim também de que falta ainda muita coisa para a gente transformar o que a gente quer realmente mudar, que é tentar mudar a vida das pessoas. Só que o problema é muito complexo, no que diz respeito, pelo menos, ao diabetes. O que fica marcado para mim de muito positivo é que a gente consegue unir praticamente uma cidade inteira, de todas as classes, de todas as linhas, em prol de uma doença, assim, em prol do combate a uma doença que é o diabetes. É impressionante o envolvimento da sociedade. Então isso para mim talvez seja o grande ponto. Esse grande ponto realmente é que a gente está ajudando um monte de gente ali. Um monte de gente, não só ali, como em todo o processo. E o terceiro grande ponto é mostrar para as pessoas que o mutirão ele existe. E no nosso caso ainda com um papel muito grande na parte de assistência, que seria mais na parte de chamar atenção, não tanto de assistência assim, porque na verdade as pessoas tinham que ter o direito de ter acesso às coisas. Infelizmente ainda não é regra no nosso país, como em muitos outros países, é as pessoas entenderem que primeiro que o diabético não é só naquele dia, o diabético é todo dia. E que a gente tem que realmente fazer com que as pessoas enxerguem a doença de uma forma positiva e de alguma forma também que elas aprendam dentro dos obstáculos que ela vinha a ter, sociais, econômicos, ou de educação, de alguma forma ela aprendeu a ter alguma arma que ela sobreviva dentro dessa tempestade que é o diabetes, muitas vezes, para que tenha uma vida melhor. Então, o mutirão, ele é uma carga de muita satisfação, quando ele acaba para mim assim, mas ao mesmo tempo bate dentro da gente a humildade de saber que realmente falta muito. Isso é só uma gotinha. Mas assim, de gotinha em gotinha, a gente conseguiu de 2004 fazer uma coisa razoavelmente grande. Então já pensou se a gente se unisse ainda mais? Eu acho que é um excelente exemplo, o mutirão do diabético, de que as pessoas podem se unir em prol de alguma coisa. Eu acho que essa é a sensação que eu tenho, essa mistura de dever cumprido e ao mesmo tempo a sensação que é só a primeira tarefa de uma vida inteira.